Sim, estou sem ideias, mas você acha que. Como assim com isso? Estou sem ideias, você está cheia de série pra fazer. Cheia de série pra fazer. É porque, tipo, as minhas séries não vão dar certo porque eu não tenho ideias pra fazer séries. E não tenho ideias pra fazer vídeos. Yeah. Então me deem ideias para séries. Tá. Just a Dream não precisa dar ideia, tá? Porque eu já sei. Só que tá dando uma preguiça de fazer, que vai ser um pouquinho difícil de fazer assim. Tá, então Just a Dream vai continuar daquele jeito. Eu vou parar um pouquinho com Just a Dream. E bem ideias para as outras séries. E só isso que eu vim avisar pra vocês. Tchau, pudins. Até o próximo vídeo. Se vocês quiserem que eu faça algum clipe aí, ó. Faço, porque eu tô com um novo editor, então, né? É, se vocês querem, eu tô gravando com a câmera e vai muito. Deixa. Então. Deem o nome da música, se vocês quiserem videoclipe, e deem 10 pra séries. Tchau. E pra vídeo também. E tags, qualquer coisa, tchau.